tem um lixo na base, olha pra mim. Tona! Já tem um lixo. Anda, vai lá. Vai, ó, papá. Senta ali onde tá aquele buraquinho, tá vendo? Crawl, crawl. There you go. Good job, Sophia. Aí, olha, gorducha. You're gonna write this in your journal, Thomas Petriano. Agarra o canu. How cute. We break all rules, I swear. I do. Sophia. Vira-te pra frente, Ariane. You keep putting wet, you. Ai. Ok, Tony, come back. Quem vai ter mais medo? O cãozinho é a mãe. É a mãe. Ai, o meu cãozinho. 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 Tem a cara toda molhada. Agora que os pais agora já é, tudo. Agora é que vai estar refrescado. Olha, não tá tires, não tá tires. Não. Tony, pra cá, Tony. Tony. Ariana, segura. Ela tá se agarrando. Tony, traca. Porque mira, Tony. Tony. Eu estou prestando atenção ao cão que eu nem sei que é que estou a filmar ou não. E já estou a ver. Aí tem cá. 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 Aí tem. É como este, se caga fogo, uma coisa nova ele começa a cagar fogo, não é isso? A rotina é a mesma, casa, quando ele vê nós ir embora ele está assim. Alright, I'll look around the house. Oh, é gordocho. Hold them. Hold the leash. Oi, poor Toby. He's out. What? Oh my God, I...